Autosport veio até Leiria conhecer a pista de testes da The Racing Factory e do Outeiro Racing Team, um autêntico laboratório de emoções fortes. O Gravel Test Center é uma pista criada originalmente por José Outeiro e a sua Outeiro Racing Team. Com cerca de 3 km de extensão e integrada numa área de 50 hectares, o troço de terra mistura diferentes tipos de curvas e secções, podendo ser adaptado em diferentes versões para rallies e outras modalidades off-road. Para uma equipa de competição como a The Racing Factory, esta pista de testes em Leiria é um local privilegiado para preparar as provas onde está inserida. O estar num terreno 100% fechado, privado, numa pista totalmente com qualidade, é uma grande vantagem para a equipa. Tem também uma área de apoio aqui para o pessoal que vem trabalhar e os pilotos e etc. Isso é um... Digamos, juntaram-se vários ingredientes muito válidos para que este conceito pensámos ser forte para vingar. O piloto açoriano Rafael Botelho e o campeão nacional em título Armindo Araújo são dois dos pilotos que já experimentaram o Gravel Test Center e ficaram muito agradados com as condições que encontraram. É uma pista extraordinária, com condições de infraestruturas muito boas, o piso é muito bom também. A nível da geografia da pista, tem zonas rápidas, zonas lentas, zonas trabalhosas, zonas técnicas, portanto, é uma salada russa ou mista, se assim se pode dizer, muito interessante para um piloto, que permite não só preparar um rally, mas também ganhar rodagem, ganhar confiança, tem zonas abertas, zonas estreitas, portanto, é aqui um conjunto de características muito, muito boas e é sem dúvida mais uma grande arma, se assim se pode dizer, da Racing Factory em parceria com a ART. Bem, isto realmente não é fácil encontrar isto, não é em Portugal, mas no mundo todo. Portanto, há aqui um centro de testes fantástico que tem todo o tipo de situações que nós pilotos queremos encontrar, é extremamente seguro e que nos permite realmente, com essa segurança, fazer os testes que nós queremos. É de louvar isto ter acontecido e, portanto, somos uns felizados de poder estar a usufruir disto e estamos a fazer o nosso trabalho com a máxima segurança e qualidade. Esta pista permite fazer testes de endurance, testes de preparação de vários componentes e testes de pneus, inclusivamente, e que durante o ano pode ser sempre utilizada sem estarmos à espera de autorizações e etc. E portanto, é uma mais-valia nós podermos contar com este apoio e para nós, como pilotos, tem uma pista que é um excelente desafio.